Good morning, everyone. Thank you for coming. It's good to see you all here. And today we, as we announced, we have a special talk given by Gorette Newton. She's from Winterthur in Switzerland. She runs the SEAC in Switzerland, a spirit center over there for over 20 years. So I think we have too much to learn with her, and today's topic is why me? I think somehow in one stage of our life we have to ask this question, why me? And I hope you enjoy, and I will give you in wonderful hands with Gorette. Okay, she will speak in Portuguese, but our friend here, Gisele, she will translate to English. I'm so sorry, I don't speak English. Yes, I can only German or Spanish or Portuguese. Por isso, tenho que falar em português. Nós vamos abrir o nosso trabalho com uma prece e com uma vibração pela paz do nosso planeta. Em teu nome, Jesus, abrimos essa atividade do dia de hoje, rogando-te que nos envolva esta tarefa desta manhã. Te pedimos, Senhor, que possas nos ajudar a construir um mundo melhor. Um mundo de mais esperança e de mais paz. Onde todas as criaturas que vivem nesse planeta possam se enxergar como irmãos. Filhos de um mesmo Pai. Rogamos-te, Senhor, para que os corações que neste momento sentem ódio ou desejo de vingança, possam ser envolvidos pela tua misericórdia. E que possa brilhar nesses corações o desejo da tolerância e do perdão. Para que possamos romper esse ciclo vicioso que envolve o nosso planeta, onde o mal tenta ser combatido com o mal. Ajuda-nos, Senhor, a fazer o bem àqueles que nos fazem o mal. Ajuda-nos, Senhor, a que nossos pensamentos não sejam vingativos. Ajuda-nos, Senhor, a que olhemos aqueles que fazem tanto mal sobre a terra como criaturas necessitadas de amor e misericórdia. Envolve todos os familiares das vítimas do terrorismo. Que seus corações sejam apaziguados e confortados pela tua bondade, Senhor. Que todos aqueles que viram seus amados partirem pela mão da violência, apaziguem suas almas e não tenham desejo de vingança. Envolve a França, em especial Paris. Envolve todos aqueles que foram as suas vítimas. Mas acima de tudo, Senhor, te rogamos que perdoes
esses que causaram tanta dor. Porque eles sim, Senhor, estão com problemas. Que os que partiram sejam abraçados pelo teu amor. E recebidos pelos anjos da tua misericórdia. Em teu nome abrimos a nossa tarefa. Agradecendo a presença dos amigos espirituais. E toda a proteção que nos tem sido enviada neste momento. Que assim seja. Vamos falar hoje sobre um tema que está no livro Evangelho segundo o Espiritismo. É um capítulo muito interessante porque diz respeito à nossa compreensão sobre os sofrimentos e as aflições que nos alcançam na existência. Mas também diz respeito a uma frase que Jesus falou no Sermão da Montanha. Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Blessed those who suffer, for they shall be comforted. Mas aquelas pessoas que estavam na frente de Jesus no Sermão da Montanha, todos eram grandes sofredores. E a maioria deles morreram com os mesmos sofrimentos. And most of them died with the same sufferings. Será por que Jesus prometia a eles que eles seriam consolados? So why was Jesus promising them that they would be comforted? Para que nós conheçamos e consigamos compreender as palavras de Jesus, é necessário uma chave. So that we can understand the words of Jesus, it's necessary that we have a key. A chave para a compreensão de suas promessas está no futuro imortal de nossas almas. The key for understanding his promises is in the future of our souls. Ele não falava para os homens, não prometia para os homens a consolação naquele momento que estavam vivendo. He didn't promise to men the comfort in that moment where they were living. Mas se eles suportassem todas as suas dores, a consolação chegaria um dia. But if they knew how to bear their sufferings, comfort would come one day. Essa consolação nós estamos vivendo até o dia de hoje. We're still living this comfort to the days of now. A chave para compreender essa consolação se chama reencarnação. So the key to understanding the word comfort that he promised is the word reincarnation. Uma notícia que ele deixou de forma velada para toda a humanidade. Something that he told us in a veiled way to all of humanity. É que nós somos almas imortais. Is that we are all immortal souls. Nossos corpos morrerão milhares de vezes. Our bodies shall die millions of times. Mas nossas almas jamais morrerão. But our souls shall never die. Fomos criados um dia simples e ignorantes. We were created simple and ignorant. E cada vida que vivemos é um passo em direção à eternidade. And every life that we live is a step in the direction of eternity. E que nós viveremos experiências novas. And we live new experiences. Algumas felizes e algumas muito dolorosas. Some happy and some of them very painful. Mas todas essas experiências fazem parte de nossa história imortal. But all of these experiences are part of our immortal history. Estamos inevitavelmente mergulhados em leis universais. We're inevitably drawn in universal laws. Leis que damos o nome de leis divinas. That we call divine laws. São imutáveis. They're unchangeable. São iguais para todos os habitantes de todos os universos. They're the same for all the inhabitants of all the universes. São justas. They're fair. E perfeitas. And they're perfect. Então, começamos a nossa palestra perguntando por que comigo? So we start our lecture asking, why me? Porque às vezes eu sofro. Why is it that sometimes we suffer?
suffer? Por que alcança tantas maldades ainda a nossa terra? Why is there so much evil in our earth? Por que há tanta dor? Why is there so much pain? Nós vamos compreender aos poucos. We start to understand little by little. Nós sempre perguntamos quando estamos doentes, por que comigo? We always ask when we are sick, why with me? Why me? Quando nós adoecemos, nós perguntamos sempre, por que comigo? When we get sick, we always ask, why me? Mas quase nunca a gente pergunta, por que não comigo? We hardly ever ask, why not me? Por que que eu adoeço? Why do I get sick? Porque estamos num corpo que é perecível. Que sofre extremamente a influência de nossas almas, que sofre extremamente com os atos que praticamos, com os nossos pensamentos, e também traz uma bagagem das nossas vidas passadas, que pode se exteriorizar como doenças. Muito poucos de nós percebemos que somos privilegiados já. Very few of us realize that we're already privileged. Às vezes temos uma doença muito grave e dita até incurável. Sometimes we have a very serious illness or maybe even incurable. E muitas vezes nos revoltamos contra Deus. And very often we rebel against God. Achamos injusto. We think it's unfair. Mas tudo isso também tem uma explicação. But all that also has an explanation. Como almas imortais, temos um perispírito que é a nossa alma após a encarnação ou quando estamos encarnados. We have the perispirit that exists when we're incarnated or disincarnated. É ele que vai dar a forma ao nosso novo corpo. It's the perispirit that gives the shape to our new body. E é nele que se gravam todas as nossas memórias existenciais. And it's in it that all of our existential memories are recorded. Reencarnamos novamente e esquecemos o que fomos e o que vivemos. We reincarnate again and we forget everything that we were and everything that we lived. Mas como seres imortais, trazemos essa bagagem no nosso inconsciente profundo. But as immortal beings, we bring all this baggage in our deep unconsciousness. E nesse perispírito, que é o mapa da nossa existência, and in this pure spirit, that is the map of our existence, estão gravados todos os nossos atos. Are recorded all of our acts. E reimprime-se no novo corpo, muitas vezes, os nossos desequilíbrios do passado. And many times our imbalances of the past are reprinted in the new body. Que pode ser exteriorizado em formas de deficiências, which can be exteriorized in the shape of illnesses, deficiências físicas, deficiências mentais, physical malformations, mental illnesses, em formas de doenças que vêm conosco e podem se expressar em qualquer momento da nossa vida, illnesses that come with us and that can express themselves in any moments of our lives, em formas de conflitos profundos, in the shape of deep conflicts, traumas às vezes tão inexplicáveis. Sometimes so unexplicable to our souls. Tudo está gravado em nós. All of it is recorded, it's imprinted in us. Mas é nosso dever sermos felizes. But it's still our duty to be happy. A fatalidade da vida, da existência, é a felicidade. The fatality of life is happiness. Ah, mas quando eu olho o mundo, eu penso, é impossível ser feliz. But when I look at the world, I think it's impossible to be happy. No momento é possível termos momentos felizes. And at the moment it's possible for us to have moments of happiness. Mas a felicidade é uma construção da nossa alma que vai durar muitas existências. But happiness is a construction of our soul that will last many, many existences. E nós vamos precisar de muitas escolas para construirmos essa felicidade dentro de nós. And we're going to need many, many schools to build this happiness inside of us. Muitas encarnações, many incarnations, muitos planetas. Many planets. Estamos agora convidados a viver nesse que se chama Terra, we were now invited to live in this planet called Earth, que é uma escola de provas e expiações. Which is a school for trials and expiation. Aqui ninguém é feliz totalmente. Nobody here is completely happy.
Mas aqui é o momento necessário para as nossas almas aprenderem a ser felizes. But here is the necessary moment to our souls to learn to be happy. Porque aqui nós vamos ser provados naquilo que nós dissemos que já aprendemos. Because here we shall be tried in those things we said we've already learned. E vamos nos liberar dos nossos sentimentos de culpa e faltas do passado através das expiações. And we're going to free ourselves from our feelings of guilt and from the mistakes we made in the past through our expiations. A vida é uma bênção de Deus. Life is a blessing from God. E nós temos que aprender a viver. And we have to learn to live. Quando nós estamos no hospital, pensamos que a nossa dor é a maior de todas. When we're in a hospital, we think that our pain is the biggest of them all. E perguntamos por que comigo? And we ask, why me? Mas nunca pensamos, nossa, tenho que agradecer a Deus que estou no hospital. But we never I have to thank God that I'm in a hospital. Obrigada que eu tenho analgésicos. Thank you that I have medicine against pain. Antibióticos. Antibiotics. Médicos ao meu redor. Doctors around me. Enfermeiros. Nurses. Que poucas vezes a gente agradece. That very few times we remember to thank. Porque nos atendem. Because they are there with us. Muitos dos nossos irmãos estão piores do que nós. Não tem hospital. Não tem um analgésico para suas dores. Estão lutando para viver. Quando muitas pessoas em hospitais com doenças terminais estão contatando instituições das trevas para matá-los. Por que será? Somente porque não estamos ainda informados da sobrevivência da alma. Porque ainda não temos noção que quando abreviamos a nossa própria vida, o resultado após a morte é muito grave. We still don't know that when we shorten our own lives, the results after death are very, very serious. Ainda não temos a consciência do estado que fica um suicida após o ato infeliz. We still don't have the conscience, we're still not aware of the state in which a suicidal person finds themselves after their death. Acompanhamos instituições na Suíça que fazem o suicídio assistido. We accompany institutions in Switzerland that do the assisted suicide. Idosos saudáveis estão se matando para não dar trabalho para as famílias. Healthy elderly people are killing themselves so that they won't give trouble to their families. E as famílias aceitam. And the families accept it. Dói muito. It's very painful. Porque é uma prova enorme de ingratidão e desamor. Because it's an enormous proof, an enormous demonstration of ingratitude. Ninguém quer cuidar de idoso. Nobody wants to look after the elderly. Os filhos esquecem que os pais cuidaram deles quando eram pequenos. The children forget that the parents looked after them when they were little. E muitos aceitam suicídio. And many of them accept the suicide. Para ver se esses filhos despertam para o amor. To see if these children will wake up for love. E digam para eles, não se mata mãe, não se mata pai, a gente cuida de vocês. And ask them not to kill themselves. Acompanhei casos terríveis. We have accompanied terrible cases. Onde a mãe desistiu de fazer o suicídio depois que teve uma conversa conosco. Where the mother gave up on committing suicide after talking to us. Uma senhora de 82 anos. A lady of 82 years. Saudável. Healthy. Ela desistiu. She e a filha ficou com ódio de nós. And her daughter was mad at us. Vocês condenaram a minha mãe ao inferno. You have condemned my mother to hell. Ela tem direito de se matar a hora que ela quiser. She has the right to kill herself whenever she wants. A vida é dela. It's her life. Ela está cansada de viver. She's tired of living. E ela sabe o que espera a velhice. And she knows what old age will bring. Onde nós estamos? Where are we?
O que estamos fazendo com os nossos sentimentos de compaixão? What are we doing with our feelings of compassion? O que estamos fazendo com os nossos sentimentos de solidariedade? What are we doing with our feelings of solidarity? Mas muita gente vai dizer assim: a pouco me importa o que aconteça com minha mãe e com meu pai. Well, many people say, what do I care what happens to my mother or my dad? Eles não foram bons pais e não foram boas mães. They were not good parents for me. Mas foram eles que te trouxeram ao mundo. But they were the ones who brought you to this world. E por piores que sejam, merecem a tua misericórdia. And as bad as they could be, they still deserve your mercy. Às vezes a vida nos convida a viver experiências dolorosas. Sometimes life invites us to live painful experiences. Parece que elas nunca vão acabar. It feels like they're never ending. Mas elas acabam, gente. But they do end. Por piores que elas sejam. As bad as they could be. Nenhuma dor dura eternamente. No pain lasts forever. E quando nós suportamos as nossas dores, and when we know how to bear our pains, saímos vencedores da nossa vida. We live our lives as winners. Quando sabemos esperar a vontade de Deus, when we know how to wait for the will of God, nossas almas dão saltos quânticos. Our souls give quantic jumps. Sorry, leaps. Mas como compreender tudo isso? How can we understand all of that? Já falamos da reencarnação. We talked about reincarnation. Mas a reencarnação nos faz compreender quem somos. The reincarnation helps us understand who we are. De onde viemos. Where we came from. Para onde vamos. Where we're going to. E por que sofremos. And why we suffer. Quem somos nós? Who are we? Almas imortais. We're immortal souls. Livros vivos. We're living books. Que temos infinitamente páginas em branco para serem escritas. And we have infinite blank pages to be written. E cada vida, and each life, é um passo em direção à nossa purificação. Is a step in the direction of our purification. E o que é purificação? And what is purification? São os passos em direção ao amor. The steps in the direction of love. Temos que aprender amar. We must learn how to love. Jesus deu sua vida para nos deixar uma mensagem de amor. Jesus gave his life to leave us a message of love. Não pediu grandes coisas, segundo o próprio Chico disse. Even according to Chico, he didn't ask for big works. Não pediu que escalássemos o Everest. He didn't ask us to climb the Everest. Que fosse todos homens heróis. He didn't ask us all to be heroes. Super-homens e super-mulheres. Superman and superwomen. Ele só pediu que nos amássemos uns aos outros. He only asked us to love one another. E essa é a maior dificuldade da criatura humana. And that's the biggest difficulty of the human creature. São 2015 anos que ele nos ensinou que o perdão era necessário para a felicidade. It's been 2015 years since he taught us that forgiveness was the key to happiness. Até hoje nós não conseguimos perdoar. And until now, we still can't forgive. Mas o que é a reencarnação? But what is reincarnation? É a volta do espírito à vida na carne, no corpo. It's the return of the spirit to living in the body, in the flesh. Em cada vida, nós precisamos de um novo corpo. Começar desde pequenininhos e desenvolvermos a nossa existência. In every life we need a new body and we need to start very small and develop our existence. Por isso nós somos seres únicos. That's why we're unique beings. Ninguém é igual a ninguém. Nobody's equal to anybody. Somos individualidades. We're all individualities. Com as nossas próprias experiências. With our own experiences. E somos jogados em um mundo, num planeta, para aprendermos a conviver. And we're thrown in the planet to learn how to live. Somente na convivência que evoluímos. Only in living with one another that we evolve. Muitas vezes a convivência nos traz sofrimentos. Very often living with each other brings us suffering. Mas é para que aprendamos a conviver. But it's so that we learn how to live with each other. Temos que nos tornar pessoas muito fortes. We have to become very strong people. Mas muito boas também. But very good too. Porque senão a gente perde a encarnação.
Because otherwise we lose this incarnation. Às vezes nos desiludimos demais com as pessoas. Sometimes we get disillusioned with people. Porque sempre estamos esperando muito das pessoas. Because we always expect too much from them. E fazemos muito pouco para compreendê-las. And we do very little to understand them. Ou para suportá-las. Or to support, to bear them. Não estou dizendo que a convivência na Terra é fácil. I'm not saying that living with one another here on Earth is easy. Mas é um desafio maravilhoso. But it's a wonderful challenge. A encarnação inicia a partir do momento que um óvulo e um espermatozoide se encontram. The incarnation starts from the moment that the sperm meets the egg. Após a relação sexual, after the relationship, after the sexual relationship, 8 horas depois, 8 hours after, existe um espírito ao nosso lado. There's a spirit right beside us. Que vai imprimir naquela união daquelas duas células toda a sua bagagem reencarnatória. That will imprint in the union of those two cells all of his or her spiritual baggage. Cada um de nós fomos os que construíram esse corpo que temos hoje. Each one of us were responsible for building the body that we have now. A origem da vida orgânica é gerada pelo espírito imortal. The origin of the organic life is generated by the immortal spirit. É ele que faz com que se processe as divisões celulares. It is he that makes that the cellular division are processed. E cada corpo será gerado conforme a nossa bagagem do passado. And each body will be generated according to our baggages from the past. Se eu me matar hoje, eu vou fazer grandes feridas no meu perispírito. If I kill myself today, I'm gonna cause wounds to my perispirit. Para consertar essas feridas, eu vou ter que renascer. So as to heal these wounds, I'm gonna have to reincarnate. E como eu maculei esse perispírito, eu vou imprimir no meu novo corpo tudo que eu fiz contra o meu próprio corpo em uma vida anterior. And as I have tainted my perispirit, I will imprint into my new body all of the damage that I caused to my previous perispirit. Um exemplo bem banal. A very simple example. Eu estou com depressão. I'm depressed. É muito ruim ter depressão. It's awful to have depression. Eu tenho que procurar um médico para me ajudar. I have to look for a doctor to help me. E o melhor ainda, além de um médico, even better than a doctor, é consolidar também um tratamento espiritual para mim. Is to consolidate a spiritual treatment as well. Porque todas as sensações mórbidas que nós sentimos, for all the morbid sensations that we feel, estão ligados a espíritos, a nós. É inevitável. It's inevitable. Somos antenas psíquicas. We are like psychic antenna. Vibramos e conectamos com o mundo espiritual 24 horas do nosso dia. We vibrate and connect to the spiritual world 24 hours a day. Quando caímos na invigilância e entramos em baixas vibrações, conectamos com o negativo. When we don't watch ourselves and let our vibrations lower, we connect to a negative world. Quando temos sentimentos pessimistas, when we have pessimistic feelings, ódio, hatred, irritação, irritation, desejo de vingança, nós nos atiramos aos braços desses que nós damos o nome técnico de obsessores. When we have desires for vengeance, we connect ourselves to those that we call our obsessors. Que podem ser inimigos nossos do passado. That could be enemies from the past, que nos perseguem, that are still looking for us, mas também pode ser qualquer espírito que esteja pelo meio da rua. But that could also be any spirit that is around us. Que nem todas as obsessões são causadas por inimigos do passado. And not all obsessions are caused by enemies of the past. Mas temos que passar por essas obsessões? But do we have to go through these obsessions? Não. We don't. Passamos porque somos ainda muito imperfeitos. We go through them because we're still very imperfect. E caímos sempre nas armadilhas que a vida nos coloca pela frente. And we always fall in the traps that life puts ahead of us. É a nossa incapacidade de perdoar.
It's our incapacity to forgive. Nossas dificuldades de conviver. Our difficulty in living with each other. As nossas dificuldades de compreender os acontecimentos da vida. Our difficulty in understanding what happens in our lives. O nosso pessimismo. Our pessimism. A nossa falta de coragem. Our lack of courage. E uma série de problemas que a gente cria para nós mesmos. And a series of other problems that we create for ourselves. Então, nesse momento, eu estou com depressão e é grave. Às vezes eu perco a vontade de viver. So in this moment I'm depressed and it's very serious and I lose my will to live. Eu penso que eu sou a pessoa que mais sofre na Terra. I think I'm the person that suffers the most. Que a vida não tem sentido. That life is meaningless. Que a vida é só sofrimento. That life is only suffering. Esses pensamentos não são só seus. These thoughts are not only yours. São também colocados pelos espíritos que querem que as pessoas se matem. They're also put to you by spirits that want people to kill themselves. Porque eles sabem se a pessoa se matar. Because they know that if the person kills aí é que ela vai ver o que é sofrimento. Then they will learn what suffering really is. Isso lhes dá prazer. And that gives them pleasure. Uns por pura maldade. Some for pure evil. E outros por vingança. And others for vengeance. Então vamos adiante. Go ahead. Então a necessidade da reencarnação é para nossa, para sermos provados, para expiar as nossas faltas do passado e para o progresso da própria humanidade. So the need for incarnation is so that we are tried, so that we expiate the faults we committed in the past and for the progress of the humanity itself. Mas aí eu falo, o que que eu tenho a ver com a humanidade? Then I say, what do I have to do with humanity? Quando um homem se levanta, when one man raises, toda a humanidade é beneficiada. All of humanity is beneficial. Quando um homem perdoa, when one man forgives, toda a humanidade é beneficiada. All of humanity is benefited. Quando um homem ama, when one man loves, toda a humanidade é beneficiada. All of humanity is benefited as well. Nós influenciamos tudo o que acontece na Terra. We influence everything that happens on Earth. Acabamos de ver o que aconteceu em Paris. We have just seen what happened in Paris. É doloroso. It's painful. Qual a nossa primeira reação? What's our first reaction? Ódio. Hatred. Vingança. Vengeance. Desejo de acabar com esses terroristas. Desire to finish off the terrorists. E o que é que nós desprendemos de nós? And what are we giving away of ourselves? Uma energia deletéria. A negative energy. Destrutiva. Que vai alimentar ainda mais o terrorismo. That will feed even more the terrorism. Se nós fizéssemos passeatas concedendo perdão a essas criaturas, if we went to marches or protests, but a energia que nós desprenderíamos de nós, the energy that would give away, acabaria com muitos atos terroristas. Would end a lot of the terrorist acts. Se nós orássemos por esses jovens que estão caindo nessas armadilhas, if we prayed for these youngsters who are falling for these traps, sendo aliciados, being brought in, para fazer o mal, to do evil, nós influenciaríamos que eles não o fizessem. We would influence it so that they didn't do it. Não temos noção do poder que tem o amor. We are not aware of the power of love. Quem são esses terroristas? Who are the terrorists? Filhos do desamor. They're sons of the lack of love. Filhos da indiferença. Sons of the indifference. Nós às vezes tratamos mal as pessoas. We sometimes don't treat people very well. Com indiferença. We treat them with somos capazes de passar por um mendigo na rua e nem olhar. We walk by people who live on the streets, homeless people, and don't even look at porque them. Não é o nosso problema. Because it's not our problem. No dia que nós olharmos, in the day when we start looking, mesmo que não possamos fazer grandes coisas por eles, even if we can't do anything for them, mas olharmos com amor, but if we look at them with love, dar bom dia, if we say good morning, perguntar como é que eles estão, if we ask how they are, e perguntar talvez como é a sua vida, and maybe ask them what their lives are like, dar uma palavra de carinho, give them a word, nós não podemos resolver o problema do mundo. We can't resolve all the problems of the world, mas temos que ser humanos. But we have to be human. A humanidade precisa de humanidade. Humanity needs more humanity. E a humanidade está sedenta de amor. And humanity is thirsty for love.
Qual a necessidade do sofrimento? What's the need for suffering? Quando as aflições nos alcançam, nós sempre pensamos, nossa, que vida injusta. When afflictions reach us, we always think, God, how unfair life is. Eu não fiz nada para merecer esse sofrimento. I have done nothing to deserve this. Nós pensamos assim porque não sabemos que somos criaturas imortais. We think this way because we don't know that we are immortal beings. Se o sofrimento nos alcança, é porque ele é necessário. If suffering reaches us, it's because it's necessary. E quando somos corajosos e o enfrentamos cara a cara, and when we are courageous and we face it, por pior que seja o sofrimento, as bad as it could be, nós vamos conseguir vencê-lo. We're gonna be able to win it. E no futuro, and in the future, vamos olhar para trás e ver que ele existiu. We're gonna look back and see that it existed, e vamos estar capacitados para ajudar outras pessoas a suplantar os seus próprios sofrimentos. And we'll be capable to help other people overcome their own sufferings. Se você está sofrendo, saiba que só você é responsável. If you're suffering, do know that you're the only person responsible for that. Ninguém é responsável pelo seu sofrimento. Nobody's responsible for your suffering. Por que às vezes nascem pessoas na miséria e outros na opulência? Why are there some people who are born into misery and others in opulence? Por que nós estamos sentados aqui nessa sala e outros irmãos nossos estão fugindo das guerras? Why are we here seated in this living room and some of our brothers and sisters are running away from war? Quando pensamos em toda a injustiça que vemos na terra, nós pensamos que Deus não existe. When we think of all the injustice spread throughout the earth, we think that God doesn't exist. Mas quando estudamos o Espiritismo, nós vemos nele a lógica das leis de Deus. But when we study Spiritism, we see in it the logic of the laws of God. E a lógica das leis divinas de causa e efeito. And the logic of the divine laws of cause and effect. Que influencia todas as leis físicas da matéria, assim como as leis espirituais. That influences all the physical laws of matter as much as the spiritual laws. Nada se perde. Nothing is lost. Tudo se transforma. Always transformed. A justiça de Deus, ela é perfeita, imutável e é bem diferente da justiça dos homens. The justice of God is perfect, unchangeable and completely different from the justice of men. A justiça dos homens precisa ser aperfeiçoada a cada ano, vamos dizer assim. The justice of men needs to be perfected every year. De tempos em tempos. Every now and again. Conforme aquelas comunidades vão evoluindo. According to the evolution of those communities. Olhando o planeta Terra, nós vemos países com leis mais perfeitas e com leis absurdas. Looking at the planet Earth, we can see some countries with more perfect laws and some with absurd laws. Vemos países desenvolvidos com leis absurdas. We see developed countries with absurd laws. Um exemplo. An example. Suíça. Switzerland. Quem quiser se matar pode ir para lá. Whoever wants to kill themselves can just move there. Um país mais justo do mundo. The fairest country in the world, com uma missão ligada à justiça, with a mission connected to justice, tem uma falha em suas leis que permite as pessoas se matarem. Has a flaw in its laws that allows for people to kill themselves. E enriquecerem espíritos trevosos reencarnados sobre a Terra. And enrich dark spirits that are incarnated on. É tamanha a ilusão que eles proporcionam a essas pessoas. Such is the illusion that they offer to these people. Que às vezes ouvindo-os, a gente até pensa que eles têm razão. That sometimes listening to them, we think they're right. É sedutor. It's seductive. Como os falsos profetas. Like all the false prophets. Que virão dizendo que o que é certo é errado e o que é errado é certo. They will come saying that what's right is wrong and what's wrong is right. E seduzirão a muitos. And they will seduct many. Uma pessoa, quando está sofrendo, é normal que ela pense em se matar? A suffering person will normally think of killing themselves. Porque a gente quer dar um fim nas coisas, no sofrimento. Because we want to finish it. We want to end the suffering. E a nossa ignorância da vida espiritual faz com que a gente pense que isso aí é o fim. And our ignorance of the spiritual life makes us think that this would be the end. Mas não é o fim. But it's not the end. Se fosse assim, nós teríamos que ser criados como espíritos na barriga de nossas mães. If that was it,
we would have to be created as spirits in the womb of our mothers. E a vida terminaria no túmulo. And life would finish in the grave. Nós não progrediríamos. And there would be no progress. Mas o que a gente vê na história da humanidade é totalmente diferente. Nós progredimos infinitamente. We progress infinitely. Nós éramos homens da caverna. We were cavemen, e hoje nós temos arranha-céus. And now we have, skyscrapers. Nós não sabíamos nem fazer fogo. We didn't even know how to make fire. Hoje nós já dominamos a energia atômica. Now we have atomic energy. Se nós fôssemos criados no ventre e terminássemos no túmulo, if we were created in the womb, a cada vida a gente teria que começar a estudar tudo de novo. In every life we would have to start studying again everything from the beginning. Mas a gente vê pessoas nascendo com alto grau de inteligência. But we see people who are born with a really high degree of intelligence. Que basta pegar um assunto e desenvolvê-lo ao máximo. They get one single topic and they develop it to the maximum. E vemos pessoas nascendo com grandes limitações de aprendizado. And we see other people who are very challenged in the learning department. Vemos crianças gênio nascendo na Terra. We see genius children. Se Deus existe, if God exists, será que Ele privilegia algumas criaturas em detrimento de outras? Would he privilege some people over others? Será que ele brinca de criar pessoas melhores e pessoas piores? Would he play creating better and worse people? Pessoas saudáveis e pessoas doentes? Healthy people and sick people. Não seria Deus. He wouldn't be God. Porque Deus é bom. Because God is good. É justo. He's fair. É misericordioso. He's merciful. E age conosco com a mesma bondade, com o mesmo amor e com a mesma misericórdia. And he acts towards us with the same kindness, the same mercifulness and the same justice. Mas aí os ateus dizem, eu não creio em Deus. But then people who don't believe in God say that they don't believe in him. Então me explica o que é a vida. So explain to me what life is. Me explica o que nós estamos fazendo aqui. Explain to me what we are doing here. Me explica o que é o amor? Explain to me what love is. É impossível compreender tudo isso se não compreendermos Deus. It's impossible to understand all of that if we don't understand God. E se não compreendermos que não há privilégio para ninguém. And if we don't understand that there is no privilege. A mesma estrada que eu vou trilhar é a estrada que vocês vão trilhar. The same path I have to walk is the path that you have to walk. Nós temos um objetivo a atingir. We have an objective to reach. Que é a paz interior. Which is inner peace. Que é o progresso da nossa alma. Which is the progress of our souls. Que é que é a construção do amor em nós e para com o nosso próximo. Which is the construction of love in us and towards our neighbor. Sem exceção, todas as criaturas da Terra estão na mesma lei. Without exception, all creatures on earth are in the same law. Então por que essas diferenças tão grandes? So why are there so many big differences? Porque eu tenho tudo e o meu irmão da África, vamos dar um exemplo assim, não tem nada. Why do I have everything? And to give an example, a brother in Africa has nothing. Eu abro uma torneira e sai água. I open the tap and there's water. Tem irmãos meus que têm que andar 7 a 8 quilômetros para buscar um balde de água. I have brothers who have to walk 7 or 8 kilometers just to get a bucket of water. Por que isso? Why is that? Só a reencarnação explica. Only reincarnation can explain that. É castigo de Deus? Não. Is it a punishment from God? Deus não castiga. God doesn't punish us. Muitos de nós, many of us, cometemos faltas tão cruéis contra outras pessoas, have committed cruel, acts against other people, contra a humanidade, against humanity, desencarnamos, we have disincarnated, levamos um peso na nossa consciência tão grande, tão perturbador, nos consome tanto que nós pedimos a Deus, por favor, me deixa passar pelo que eu fiz os outros passarem. Por isso nós vemos hoje tanto sofrimento na Terra que não compreendemos. That we don't understand. Nós mesmos pedimos as provas. We ask for the trials ourselves. Nós mesmos construímos os planos de expiação.
We build our own plans for expiation. Porque todo o mal que nós fazemos tem que ser reparado para a gente ter paz. Alguém aqui um dia já sentiu remorso de uma coisa que fez errada? Has anyone ever felt remorseful for what they did wrong? Provavelmente não foi um crime tão grande. It was probably not even a big crime. Mas nós já fizemos crimes hediondos no passado. But we have committed hideous crimes. Nós já carregamos esses remorsos. We have carried these remorses with us. Quando a nossa consciência desperta. When our conscience is awake. Imagina a situação desses rapazes terroristas. Imagine the situation of these youngsters who are terrorists. Consciências de sono. They're sleep conscious. No dia que as consciências deles despertarem, in the way that their conscience awakens, através das reencarnações que eles terão, through the reincarnations they will have, eles vão ter uma necessidade enorme de reparar o que eles fizeram. They will have an enormous need to Esses sofrimentos às vezes demoram séculos. These sufferings take many centuries. E nós queremos nos libertar deles. And we want to free ourselves from them. Uma forma de nos libertarmos do remorso One way to free ourselves from remorse é o auto-perdão. Is self-forgiveness. Eu errei. I've made a mistake. Reconheço que errei. I admit that. Sinto muito que eu errei. I am sorry that I did it. Estou arrependida. I feel sorry. Arrependimento é uma coisa maravilhosa, gente. Regretting it is already a wonderful thing. É progresso da nossa alma. Is a progress of our soul. No dia que a gente sente arrependimento em nós, significa que nós estamos despertando para o bem. In the day that we feel regret, it means that we're awakening from good. Arrependimento de coisas que fizemos erradas. When we regret the things that we did wrong. Aí eu me perdoo. And then I forgive myself. E tento reparar. And I try to fix it. Então eu vou chegar para aquele que eu fiz o mal. So I'm gonna go to the person that I hurt, e pedir desculpas. And I'm gonna ask for forgiveness. Pedir perdão. I'm going to apologize. De coração. From my heart. Mas às vezes a pessoa não quer o nosso perdão, não quer a nossa desculpa e dá as costas e vai embora. But sometimes the other person doesn't want to forgive us. They don't want our apologies. Não tem problema. There's no problem. O importante é que nós nos liberamos daquele peso, fizemos a nossa parte. The importance that we did our part and we freed ourselves from that burden. Então, quando nós vemos pessoas abastadas, saudáveis e pessoas enfermas, crianças nascendo com defeitos congênitos, so when we see rich, healthy people and then we see poor people, people who are born with deficiencies, nós estamos vendo as leis de Deus sendo vividas. We see the laws of God being lived. Se há um efeito, tem que haver uma causa. If there's an effect, there has to be a cause. E a causa está nas nossas atitudes, nos nossos pensamentos. And the cause is always in our attitudes and in our thoughts. Existem aflições que nós geramos nessa própria vida, nessa própria existência. There are afflictions that we generated in this life, in this existence. E no Evangelho segundo o Espiritismo está causas atuais das aflições. And in the gospel according to Spiritism, there is a part about the current causes of afflictions. São duas as causas das nossas aflições. There are two causes for our afflictions. Uma se encontra na vida atual. One is in the present life. Mas outra se encontra nas nossas vidas passadas. The other is in our past lives. As atuais estão nas nossas imprevidências. The current ones are in our challenge to do things right. Coloquei um exemplo banal. We put a simple example here. Estou dirigindo, comendo, bebendo, falando no telefone, fumando ao mesmo tempo. I'm driving and at the same time I'm eating, I'm drinking, I'm talking on the phone. Faço um acidente. I cause an accident. A culpa é de Deus? Is it God's fault? É uma fatalidade? Is it a fatality? Não, é minha responsabilidade. It's my responsibility. Então nós temos que começar a viver com mais consciência. So we have to start living with a bit more awareness. E com mais responsabilidade. And more responsibility. Para não gerarmos mais para nós mais problemas do que já temos. So we don't generate for ourselves more problems than we already have. Depois vem a ambição. Then comes ambition. A ambição está dentro de nós. Ambition is inside of us. Ela até faz parte de uma lei divina. It's part of a divine law. Uma lei de progresso. The law of progress.
Todos nós queremos coisas melhores para nós. We all want better things for ourselves. É pecado querer coisas melhores? Is it a sin to de want jeito better nenhum. No way. Não. Temos que construir sempre o melhor para nós e para os nossos próximos. We always have to try to build something better for ourselves and for our neighbors. Mas com consciência de que nível está essa ambição. However, we have to be mindful of the level of this ambition. O que que eu estou sacrificando para alcançar meus objetivos materiais? What am I sacrificing to reach my material objectives? Será que eu não estou sacrificando a minha vida espiritual? Am I not sacrificing my spiritual life? Será que eu não estou ficando cego para outras coisas? Am I not becoming blind to other things? Será que eu não estou esfriando os meus sentimentos? Am I not cooling down my own feelings? Será que eu não estou perdendo a minha existência? Am I not losing this existence? Construir, sim. Building, yeah. Nós teremos que ter moderação para isso. We have to have moderation, though. Nós precisamos ter saúde. We need to be healthy. Nós precisamos ter paz. We need to be peaceful. Por isso que temos que dosar o tamanho das nossas ambições. And that's why we have to dose the size of our ambition. Eu não vou trabalhar até me exaurir porque eu quero ter uma coisa. I'm not gonna work to exhaustion because I want something. Muitas pessoas perdem a saúde. Many people lose their health. Construindo castelos na areia. Trying to build castles in the sand. O que não quer dizer que nós não devemos fazer determinados sacrifícios para alcançar nossos objetivos. Which does not mean that we shouldn't have to make some sacrifices to reach our objectives. Mas moderar esses sacrifícios. But always moderate the sacrifices. Ter seu momento de descanso. Always have your moments of rest. De convivência com a família. Living with your family, de convivência com os amigos. Spending time with your friends. Eu conheço pessoas que viveram isoladas só na construção dos seus objetivos materiais. I know people who lived isolated only in the objective of building their material gains. Trabalhando loucamente esperando a aposentadoria. Working to insanity, waiting for retirement. Meu marido teve um colega na empresa assim. My husband had a colleague in his company that was like this. Ele fazia muitas horas extras. He worked overtime. Porque o objetivo dele era construir uma mansão para morar na África do Sul. Because his objective was to be a man, was to build a mansion to live in South Africa. Construiu. He did it. He built it. Se aposentou. He retired. E nunca morou nela. And he never lived there. Morreu. He died before. Homens insensatos que acumulam tesouros na terra. Unsensible, unreasonable men who accumulate treasures on earth. Vamos viver. Let's live. Porque a vida pode nos trazer muitas coisas materiais quando nós estamos bem. For life can bring us many material benefits when Mas quando nós damos murros nas sombras, nós não conseguimos construir nada. But when we're punching darkness, we can't build anything. Não vamos cuidar só do nosso corpo. Let's not mind only our bodies. Vamos cuidar também das nossas almas. Let's mind our spirits. Vamos ver as coisas boas da vida. Let's see the good things in life. Vamos observar a natureza. Let's observe nature. Vamos criar para nós objetivos humanitários. Let's create for ourselves humanitary objectives. Vamos fazer algo por alguém. Let's do something for someone. Sem interesses pessoais. Without a personal agenda. Então, ambição destrói. Ambition destroys. Moderação e fé constrói. Moderation and faith construct. A matéria é muito boa para a nossa existência. Matter is very good for our existence. Mas não é o objetivo da nossa existência. But it's not the objective of our existence. Nós não podemos ser escravos da matéria. We can't become slaves of matter. Porque nós não temos nada sobre a Terra, absolutamente nada. For we have absolutely nothing on earth. Tudo é emprestado por Deus para a nossa existência. Everything we have is lent to us by God for this existence. Um dia Ele dá. One day he gives it to um us. Dia ele tira. The next day he can take it away. Um dia nós somos ricos. One day we can be rich. No outro dia a gente acorda pobre. The next day we wake up poor. E muitas pessoas que tinham bilhões no banco, quando passam a ter milhões, se matam. And many people who had billions in the banks, when they
lose it and have only millions kill themselves. Porque se sentem humilhados por ter menos. Because they feel humiliated for having less. Porque não sabem que a vida continua. Because they don't know that life goes Porque on. Não sabem que a sua existência não foi feita para fazer só dinheiro. Because they don't know that their existence was not made only to make money. Jogaram fora uma grande oportunidade. They throw away a great opportunity. Tudo é emprestado por Deus e nada nos pertence. Everything is lent to us by God and nothing belongs to us. Na Turquia havia um homem muito rico. In Turkey there was a very rich man. Um dos mais ricos da Turquia. One of the richest men in Turkey. Ele disse ao filho que deixaria escrito numa carta o que ele deveria fazer quando fosse o dia do enterro dele. He told his son that he would leave written in a letter what his son had to do in the day of his burial. Os muçulmanos, quando morrem, têm que ser enterrados só envolvidos num tecido. Muslims, when they die, they have to be buried involved in a fabric. Eles não vestem mais nada. They don't wear anything else. E ele deixou uma carta para o filho abrir. And he left a letter for his son to open. Ele morreu. He died. A lei diz que ele não poderia estar vestido com nada, mas nesta carta ele pedia para o filho enterrá-lo pelo menos com as meias. So law said that he couldn't be buried wearing anything, but in this letter he asked to be buried at least with his socks. O filho leu aquilo e tomou um choque. His son read that and he was shocked. Meu Deus, meu pai me pediu para ir contra as leis. My God, my father has asked me to go against the law. O que eu faço? What will I do? A primeira carta, desculpa, eram duas cartas. Also, there were two letters. That was the first letter. Uma para ele abrir no dia do enterro. One was to be opened in the day of the burial. E uma outra para depois do enterro. And one of them to be opened after it. Ele não teve coragem de colocar as meias no pai e enterrou como diz a lei. He didn't have the courage to put socks on his father, so he buried him as prescribed by the law. Chorou muito e chegou em casa e foi abrir a segunda carta. He cried a lot, and then when he got home, he went to open the second letter. Estava escrito assim. And he read this. Fui um dos homens mais ricos da Turquia. I was one of the richest men in Turkey. Mas quando morri, But when I died, não pude levar nem as minhas meias. I couldn't even bring my own socks. É um chamamento. It's a calling. O mau comportamento, ambition, mau comportamento. Behavior. O mau uso do corpo. The bad use of our body. A desordem. Lack of organization. Também nos leva a desequilíbrios. All of these things bring us a falta de perseverança. Lack a gente diz, não, eu quero parar. Né? Temos vícios. Vício é uma coisa terrível para a gente deixar. Não é fácil. As pessoas se viciam por dois motivos. Ou por fuga. Or escape, ou por prazer. Or for pleasure. E caíram numa armadilha. And they fall in a trap. Aí, quando já estão nela, como sair dela? And when you're already there, how do you get out? Precisa de muito esforço. It takes a lot of effort. E muita perseverança. And it takes a lot of perseverance. Porque senão vai gerar problemas muito graves para a atual e para a próxima existência. Otherwise, it generates serious problems for the current and future A gente fala para as pessoas, para de fumar. We tell people, stop Faz smoking. Tão mal. It's so bad for you. Seu corpo é biológico. Your body's biological. Não suporta o teu pulmão essa química dentro dele, essa fumaça. Your lungs cannot take all the chemistry and all the smoke. Aí a pessoa diz assim, ah, mas não me importa, meu avô fumou até os 90 anos e morreu com 92 e nunca teve nenhum problema. And the person says, ah, what do I care? My grandfather smoked to 90 and died with 92. Tinha um corpo muito resistente, provavelmente. He had a very resistant body, probably. Mas levou o problema para a próxima encarnação. Brought the problem to the next incarnation. Nós nunca vimos tantas crianças nascerem com problemas pulmonares como na atualidade. We have never seen so many kids being born with lung problems. É mais grave do que a gente imagina. It's more serious than we imagine. Porque quando não dá tempo da gente sofrer enfermidade na vida atual, Because when we don't have enough time to suffer the nós vamos levar para a próxima. In this life, we bring it to the next one. É inevitável. It's unavoidable. É lei. It's the law. Uniões que são feitas apenas pelos interesses materiais.
unions that are made only through material interests. Não case com quem você não ama. Don't marry those that you do not love. Não case para resolver os seus problemas. Don't marry to resolve your problems. Porque casar com quem ama já é muito complicado. E casar com quem não se ama é terrível. Case somente com alguém que você suporta os defeitos. Only marry someone that you can bear their flaws. Porque ninguém é perfeito. Because nobody's perfect. Nós temos que sair desse tempo da fantasia. We have to leave this fantasy. Conviver é uma arte. Living together is an art. E se você quer ser feliz, and if you want to be happy, só tem um jeito. There's only one way. Faça quem vive com você feliz. Make the person who lives with you happy. Quer o melhor para aquela pessoa. Wish what's best for that person. Ajude aquela pessoa a crescer. Help that person to grow. Apoie aquela pessoa nos seus ideais. Support that person in their ideas. Porque ela vai te amar. Because that person will love you. Dê liberdade àquela pessoa. Give freedom to that person. Incentive-a nos seus sonhos. Encourage them in their dreams. Mesmo que eles não dê certo. Even if they don't work out. Mas ela vai te amar. But that person will love you. Porque quem não ama quem nos ama? And who doesn't love those who love us? Só tem um jeito para o amor. There's only one way for love. Amar. Loving. Só tem um jeito para a humanidade. There's only one way. A única saída para esse caos enorme que a gente está vivendo. The only way out of this é o amor. That we're living is love. A marca de Jesus na nossa vida é enorme. A lição que ele deixou é a mais perfeita. The mark of Jesus in our life is enormous and the lesson that he left is the most perfect. Amai-vos uns aos outros. Love each other. E ainda nos levou a um desafio profundo. And he took us to a deep challenge. Amai os vossos inimigos. Love thy enemies. É a resolução para tudo que a gente está vendo. It's the solution to all we are seeing. E quando a gente conseguir fazer isso, and when we manage to do it, essa terra vai ser um céu. This earth will become heaven. Um céu de harmonia. Heaven of harmony. Um céu de bondade. A heaven of kindness. Um céu de progresso. Progress. E nós seremos definitivamente irmãos. And we'll be definitely brothers and sisters. Rogo a Jesus que nos envolva a todos em muita paz. I ask God that involve us with, in peace. Em muita perseverança. In perseverance. E muito desejo de mudança. And a huge desire for change. E muita fé. In fé, in faith. E muita confiança no futuro. And trust in the future. Nós construímos a nossa felicidade. We build our happiness. Ninguém é responsável pela nossa infelicidade. Nobody is responsible for our unhappiness. Amemo-nos. Let's love each other. Jesus espera de nós. Jesus expects that much from us. Que ouçamos o seu chamado. That we will listen to his calling. Que vivamos a sua mensagem. That we will leave his message. Porque a mensagem não pode ficar num papel. Because the message is not supposed. Ela tem que se tornar viva. It has to become alive. Tem que se transformar em ações. It has to become action. Somos responsáveis pela paz na terra. We are responsible for peace on earth. Oremos. Let us pray. Uns pelos outros. One for, let's pray for one another. Oremos pelos que nos perseguem. Let's pray for those who are after us. Oremos por aqueles que nos fazem o mal. Let's pray for those who hurt us. E acima de tudo, perdoemos. And above it all, let us forgive. Para que possamos ser os construtores da nova era. So that we can be the builders of the new age. Cada um contribui um pouquinho. Each one of us contributes a little bit. Mas isso é uma grande força para a humanidade. But that's a great strength for humanity. Nada começa por uma comunidade. Nothing starts for a community. Começa sempre por uma atitude. It starts with one que action. Contamina uma comunidade. That will contaminate the whole community. Então vamos contaminar esse mundo de amor e perdão. So let's contaminate this world with love and forgiveness. Para ajudar esse mundo a melhorar. So that we can help this world improve. Que Deus nos abençoe. Let God bless us. Okay, guys. Thanks so much, Goretz. Thanks so much. I already asked you, Goretz, to come back if you want. Sure. I don't know if you want. Okay. Now it's down. So.
As usual, we have our coffee in the back room. But first of all, let's do our final prayer. Let's raise up our thoughts, asking for our mentors to help us in our way to think, to see the life, to help us to be courage, to have courage to move on, to keep going, to fight against all the others who put us down, against all the bad thoughts, against ourselves. May you all have a wonderful week full of joy and blessings. May the peace be with our brothers and friends. May the peace be with your